Onde? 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 Foi eu, foi Copa, não foi nada. Foi o inglês a pedir, sou eu. Agora é o inglês a pedir. Sou eu. Faz conta que é o inglês. Embaralha, Chico. Embaralha por mim, Pedro. Olha que espanhol está a dizer para os olhos. Queres? Opa! Caralho, que esta merda está a vir a sujar agora. Do que? Do... 1, 2, 3. Vê se vai atar, não dá. 2, 3. Ouros. Ouros. Duas. Duas. Eu quero 3. 3, eu quero 5. 1, 2, 3, 4, 5. O que é? É? Tá bom, eu vou tomar aqui o jogo. Tá, o 5, o Pedrinho e o inglês. Oh, eu não quero. Quero 5. Oh, eu aqui já, oh, já, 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 5, 1, 2, 3, 4, 5. Vamos jogar? Não, ei, ei. Não. Oh, peraí. Não sei, pá. Oh, 4. 1, 2, 3, 4. Olha. Puta de confusão. Tá, siga. Agora, espera. Vá. As mãos, foda-se. É. Pau. Um pau para mim. Um pau para mim. Caralho, fiz a minha, pá. Eu já levo para aqui tudo aí.